Salve, salve, rapaziada. Aí, ó. Domingão, festival em Indaiatuba aí, ó. Primeiro do ano, hein? Show, show, show. Será o passado, bambu. Vamos fazer um conteúdinho legal aí. Fazer uns resgatinhos. Vamos ver se não consegue erguer uns pipa também. E é nóis que tá, hein? Ó, só cana. Show, show, show. O vento ainda tá meio fraco, vamos esperar dar uma esticada aí. Várias. Gustavinho, bom dia, Gu. Vamos que vamos. É nóis, rapaziada. Chegando, hein? Tamo junto, hein? Show! Daqui a pouquinho a gente volta aí, rapaziada. É nóis. Olha que show, rapaziada, ó. Muito pipa, mano. O Gustavinho entrou ali dentro, ali, ó. Vamos ver se vai dar bom. O lugarzinho tá meio ruim aqui, cara. O acesso. Vamos ver o que dá, galera, ó. Tá da hora, hein? Só na hora. Vou achar um lugarzinho bom pra nós ir. Muito pipa, rapaziada. O jeito que vem. Vamos ver se a gente consegue pegar algum aqui, ó. Aí, ó. Tá pego o primeirinho? Cruz! Gabriela Solar. Top, tá bom. Aí, rapaziada, muito pipa, mano. Você é louco. Só os isoladão. Complicado que tem essa mata aqui, galera, ó. E não tem acesso, mano. Vou tentar achar algum jeito, ó. Os pipa vai indo embora, lá, ó. Vamos tentar ver o que a gente consegue fazer, rapaziada, ó. Se liga as naves. Só pipão de qualidade, isso é doido. Não, quero. Se liga, mano. Isso é louco, é muito pipa, mano. Do lado você olha, tem pipa, mano. Top, top, top. Olha isso aqui, gente. Que loucura. Vamos ver se ele consegue catar um desses aí, ó. A gente volta aí. Aí, rapaziada, o Gustavinho tá lá no meio, lá, ó. Acho que deu bom, hein? Caiu dois ali, ó. Olha lá. Muito aparador. Não tem o que fazer, galera. Aí vamos fazer um conteúdinho da hora pra vocês aí. Aí, ó. Tá pego. Olha os dois aí. Eu tava dolão. Ó, mirinzão. Show, Gu. E o badolão. Top, tá valendo. Vamos que vamos, galera.
Ó, ó os três aí, em cima do fio. Aqui, mano. Tem um aqui mesmo, um monte. Em cima de nós. Aí, rapa, ó. Tá pego, hein? Peguei esse aqui, ó. O X aqui. O Gu acelerou e pegou o outro, ó. Ó, tem um aqui enroscado. Vamos ver se a gente acha a linha dele aí pra mostrar pra vocês, ó. A gente saiu de daqui, ó, lá do festival. Aceleramos o bairro, achamos uma ruinha top aqui, ó. Vamos fazer a boa aqui. É nóis, brothers em ação. Tamo junto. Ei, rapaziada, tá pego, mano. Achamos a linha dele, ó. Enroscado aqui, ó. Na cerca, mano. Olha lá, Gu, filma ele lá em cima, lá. Você é louco, mano. Muita linha, mano. Muita linha, galera. Não dá nem pra ver, mano. Olha lá. Você é doido, pai. Puta, vamos, rapaziada. Tá aqui longe, mano. Daqui a pouquinho a gente volta, galera. É nóis. Enrola, enrola, enrola em linha. Você é doido, rapaziada. Aí, ó. Muita linha, mano. Aí, que show. Batatinha. Show, brothers em ação. Ei, que top. Olha, aí, rapaziada. Que bonito. Lindo, Gu. Que é top. É nóis. Tamo junto. Eu. Tá pego, rapaziada. Aí, ó, mais um. E se o réu cantou, hein? E aí, Gu? Tá pego? Batatinha? Aí, ó, ali que tinha linha. Os caras foi tudo no pipa. Deu bom. Godoy Pipas? Aí, ó, show de bola, Godoy. Tamo junto, hein? É nóis, Gu. Valeu. Aí, rapaziada. Final aí de festivalzinho aí da Iatuba. Aí, conseguimos chepar alguma coisinha ainda, ó. Aí, que top, hein? O vento não tava de acordo aí com o lugar certo, né? Até tinha um ventinho lá, mas tava meio ruim o acesso. Aí, no final, a gente conseguiu ainda pegar umas ruas boas lá. E deu pra gente registrar alguma coisa aí. Beleza? Aí, ó, vários pipinhos aí, ó, Godoy Pipas, ó, tem aqui também, ó, Pardal Pipas, Japão Pipas, acho que é isso aí que tem aqui, rapaziada, o restante é mais aí produção própria, fechou? É nóis, tamo junto, quem não é inscrito no canal, se inscreva aí, deixa seu like, e é nóis que tá.